Olá, Xadrina. Oi, olá pessoal do YouTube, meus fãs do YouTube, meus amigos, meus queridos fãs do YouTube. A gente vai fazer um vinagrete, que o vinagrete vai ser essa batatinha pequenininha, uhum. E com cebola, uhum. Cenoura e salsinha. Certo. É, a gente vai deixar na conserva. De hoje para amanhã. Certo. Aí faz o processo hoje, deixa de hoje para amanhã. Aí amanhã a gente cozinha a batata, cozinha a cenoura. Só a salsinha e a cebola que vai ser verde. Entendeu? E aí a gente deixa ela na conserva com vinagre, o tempero, alho e água e azeite. Beleza. Põe uma xicrinha de azeite. Essa é a conserva? Essa é a conserva. Aí você vai tirando ela e vai comendo a hora que você quiser comer. O dia a dia, na hora do almoço. É, na hora do almoço, na hora da janta. E até um petisquinho com a cerveja. E até um petisquinho com cerveja, se quiser também, pode ser. Ai, que legal. Mas eu não bebo cerveja, também. Mas come batata. Eu como a batata. Legal. Eu não tomo cerveja, eu como a batata. É, ué. Aí, ó, eu vou estar cortando uma cenoura. Vou descascar porque ela tá com as raizinhas assim. Dá uma raspadinha de leve na cenoura. A batata não precisa nem tirar a casca. Não, a cenoura também não. A cenoura só pra tirar as raizinhas que tem, sabe? Ah, tá. É, só assim, ó, de leve. É que ela pega mais impurezas na casca do que a batata, né? É, ah, é. Tá. Aqui, ó. Como que é? Não precisa arrancar a casca dela toda, sabe? Tá legal. Só assim. Só pra tirar a impureza mesmo. Só pra tirar a impureza. Diz você que é impureza, Valdomiro. É impureza mesmo, cara. eu chamo de casca. Ai. Valdomiro diz que é impureza. É, hoje é sábado, ele fala difícil. É dia de falar difícil. É, que tem a ver. É, inventa. Quem não sabe contar a história, inventa. Ah, é? É, eu não sabia não. Ah, então vai inventando aí que eu vou escutar. Então fica aí com sua batata com a impureza. Aí, ó. Só assim, ó. Tá vendo? Só esse uhum. Aqui do Coisa da Serra. Não precisa raspar pra arrancar. Entendeu? E a batata só lava ela e faz um casque tudo. A batata só lava ela e bota na conserva com casca e tudo. E põe na conserva com casca e tudo. Legal. Tira alguns pedinhos dela. Ah, sim. Cata alguma coisinha que tiver errado, né? É, alguma. Alguns pontinhos pretos. Isso. Aqui, ó. A cenoura. Eu tô lavando a cenoura. Minha mão já tava limpa. Certo. Entendeu? E agora. Legal. Eu vou estar cortando ela redondinha, ó, Valdomiro. Ah, você vai cortar redondo? É, não é melhor? É, ué, pode ser. Aqui assim, ó. Ah, legal. A cenoura é bom mais pra enfeitar a batata, Valdomiro. Não, mas ela é gostosa na conserva também, eu já comi. É gostoso, né? Você já comeu? Já, pô. É muito bom. É, também tem berinjela. Você já comeu a berinjela na conserva? Não, nunca experimentei. Mas a gente não acha que um dia de sexta-feira a gente vai levantar cedo aqui e vai lá no Ceasa. Vamos? Lá no Ceasa acha, viu? Berinjela. A berinjela. Não tem uma berinjela petitica? Ah, sim. Aquela lá. Que antes do Natal, eu quero ir lá no Ceasa. No Ceasa, sei lá como é que chama. Ceasa. Pra comprar tomate. Pra fazer a ceia de Natal, porque o tomate lá é mais barato. Mas vai, velho. A gente compra o... Caixa fechada. A caixa fechada. Porque o tomate aqui tá muito caro. Uhum.
Entendeu? Então aqui, ó. A gente vai lá. Tá legal. A gente vai estar pondo aqui pra cozinhar. Ah, você vai colocar separado da batata? É, porque a batata acostuma que cozinha primeiro. Uhum. Entendeu? Vou tirar mais um pouquinho de água pra cozinhar mais rápido, certo? Aqui tá. Agora eu vou lavar a batata. Quantos quilos de batata tem ainda, Sandra? Você sabe? Não. Bom, isso não importa, né? Porque é conserva, né? É conserva. Ah, vai, tá. Vai cair um. Tem uma que tá viva. Ai, tá difícil de agachar. Olha, dá pra ver aqui? Deixa eu ver. Não. Ainda não? Não, não tá não. Aqui tem o quê? Um quilo? Ah, tem uns dois tem quilos. Tem uns dois quilos, dois né? Dois quilos, é. Por aí. Você não quer medir? Não. Não, não precisa? Ah, você quer... Você quer... Olha lá a balancinha lá. É, deixa eu ver aqui. Pera aí. Eu vou deixar ela aqui na rede. Agora, a balancinha lá. Você enxerga aí? É, 2 quilos. 2 quilos? Uhum. Ah, que da hora. 2 quilos em cima do bagaço. Ah, que da hora. Então, eu vou estar pondo aqui porque eu vou lavar. Quer? A gente, olha como ela tá bonita, ó. Tá vendo? Limpando. Ela tá limpinha, tá vendo? Uhum. Ela tá bem bonita. Engraçado, parecendo aqui aquele feijão grão de bico, tão pequenininho que ela é. É, essa é a própria batata de conserva mesmo. É a própria, né? É. Ó, e ela tá limpinha, ó. Se tivesse aquela cebolinha pequena também, dava pra comprar e misturar junto, né, Alessandra? É, era. É, era. Ficava mas bonito também, né? É que a gente, acho que aquela cebola lá, a gente só acha no cerrado. Pois ceboleiro, você sabe como é que é chamada aquela cebolinha pequena? Uhum. Caixa 2. Caixa 2? É. Ah, é? É, caixa 2, porque ela é difícil de ser saída, ela né? Não tem muito saída, é. Ah, é? O pessoal, na verdade, o pessoal compra ela mesmo, é pra conserva mesmo. Ah, tá. Pra fazer conserva, ela é própria pra fazer conserva. Uhum. Por causa do tamanho dela, entendeu? Sei. Não. Pode ligar o fogo, você não liga o fogo? O de trás. Só se for agora. Por favor. Por favor. Por favor. Pronto. Ó. Algumas que tem só esse pretinho aqui, ó. Aí tira. Daí a pessoa tira esse pretinho, ó. Ah, legal. Só machucadinho, tá só. Só esse pretinho que é da raiz. Ah, mas não tem problema, você não mata não. Não mata não? Mata não. Engorda, né? Engorda, engorda. O bom mesmo é morar em São José. Bom mesmo é morar em São José, ó. Ai, ai. O calme de tudo, o bom mesmo é morar em São José. Olha lá, ó, tá vendo que ela é limpinha? Ela é bem limpinha. Super ó. Limpa. Ah, tem uma com pretinho aqui. Tem uma aí, já ali já. Eu tava procurando, ó. Lá. É. Mas essa é na casca, tá vendo? É. Olha aqui. Legal. Como ela vai ficar bonita, ó. Lindo. O seu Pedro fazia muito isso aqui, sabia? Ah, ele fazia muito conserva? Ele fazia, ele gostava muito dessa conserva aqui. Ele fazia essa batata aqui. E outra, é uma mistura pro almoço, né? É. Não tem nada. E não... ela é azedinha, gostosa. É uma delícia, do povo. Aí, ó. Só ela amolecer um pouco, já era. É, tá, não precisa amolecer muito, não. Porque se ela amolecer muito, eu vou tirar um pouco de água aqui. Se ela amolecer muito, daí ela vai espatifar na conserva. Ah, entendi. Só quando ela começar a rachar. É, então não pode ser muito, senão ela vai desmanchar na conserva. Daí ela desmancha na conserva. Aí não fica uma conserva legal. Não, não fica. Tem que estar os legumes todos inteiros, não é isso? Todos inteiros, é. Eu posso dar uma tampadinha aqui, tá bom? Legal. Pode? Pode tampar. Você tá filmando, Valdo? Você tá filmando, Valdomiro? Claro! Então vamos lá. Não vai terminar hoje. Porque não vai experimentar. Ah não, dá pra experimentar hoje, né? Dá. Experimenta e termina esse vídeo. Tá. Aí amanhã. É. Aí você vai falar, você pode explicar pras pessoas. Quanto mais tempo ela ficar na conserva, melhor é. Ah tá. Eu vi uma conversa que ela aguenta até 3 meses. Ela aguenta. Aguenta até 3 meses na conserva. É isso que eu vou falar. Na geladeira. Uhum. Entendeu? A salsinha não é do meu quintal. Uhum. Porque a chuva... Porque nós tá sem. A gente tá sem salsinha. E ela tá bonita, ó.
Que eles têm a poção, serve a poção de cebola? De batata, né? Batata. Batata, é. A batata, a cebola e a cenoura. E aí eles colocam também assim junto assim com a poção, ovo de codorna. E é então, caro pra caramba, sabia? É caro, é. Ovo de codorna eu já vi. Uhum. Entendeu? E salsicha. É. Ah, mas a salsicha... Não é bom não, né? Deixa muito a desejar. Mas é, fica legal, fica legal. Não, mas já é uma coisinha... Não é natural mais. É. A batata, assim, é natural. É natural. Né? Mas pra pôr ela na conserva, tem que ela tá fria, viu? Ah? Não pode estar quente. Não sabia. Essa parte eu não sabia. É. Mostra aqui. Pra pôr ela na conserva, ela vai ter que estar fria. Não pode pôr ela quente porque ela azeda. Entendi. Ela estraga. Legal. Entendeu? Uhum. Tem que estar ela bem fria. Aqui, ó. Se você quiser desmanchar ela, desmancha. Se você não quiser desmanchar ela, deixa pode aí. Pode desmanchar, né? Não, não precisa desmanchar, não. Você não? Não, ela vai desmanchar sozinha. Ela vai... É. Ela vai desmanchar sozinha, algo você jogar também... ela dentro da conserva. Ela tá um cheiro forte. Aqui, duas dá, né? Ah, dá bastante. Agora pode dar um tempinho. Vamos pros comerciais. Já volta, nós já voltamos. Bom tá mesmo? Bom mesmo? É morar em São José. Ah, tá. Então você vai acrescentar azeite extra virgem. E umas duas colheres de sal. Daí eu vou experimentar pra ver se ela já tá boa de sal. E uma colher de pimenta do reino. E mais os 5 dentes de alho. 5 dentes de alho. O alho eu já posso pôr aqui junto com a cebola. Tá. Já tá descascado. Já tá descascado, já tá limpo o alho. Beleza, vovô? Vai ficar show, né? Vai. Vai ficar show de bola. Ai, sim. É. Isso aqui é bom e barato. É. Não fica caro mesmo fazer isso aí, não. Não fica caro, não. É barato. Fica excelente. Você vai querer fritar, vai querer, você não tem uma mistura nenhuma na hora, assim. Então. Aí você abre o poste lá de conserva lá, tira as batatas, cenoura, tem tudo que você precisa para um bom almoço. É verdade. Não é mesmo? É. Então, daí você vai lá ver se acha o poste? Vou. Então vá. Tchau, gente. Fazer igual o Murilo. Mas lá no fundo já tem a cebola, o alho. É. Não é isso? É. Então fala ali. Já tem a cebola, o alho. Aqui, a batata. Duas cebolas. Quantos dentes de alho tinha aqui? 5 dentes de alho. 5 dentes de alho. Você viu o tanto de pimenta do reino que eu coloquei, né? Não, uma colher, você fala. Uma colher de pimenta do reino. De pó. É. Tá legal. Agora a cenoura. Duas cenouras picadas. Uhum. Entendeu? Duas cenouras picadas. Sim. Olha como tá bonito. Eu vou pôr uma xícara de óleo. Por que você não coloca direto dentro do tubo? Não dá, porque não dá pra mexer. Ah, tá. Entendeu? Então tá, uma xícara de óleo. Uma xícara de óleo tem extra virgem. Não é óleo, é azeite. Azeite extra virgem. Extra virgem, é. Tá legal. E agora, o vinagre. Um copo de vinagre. Aqui, ó. O vinagre, eu vou pôr meio copo de vinagre. É só isso? Eu vou pôr e vou experimentar. Ah, entendi. Entendeu? Tá legal. Agora, vou pôr a água. Que tanto? Um litro e meio, mais ou menos? É. Aqui tem na base de um litro uhum. de água.
Dá pra você não apertar a batata e moer ela. É. Olha como tá bonita. Ficou legal. Ficou bonito? Uhum. Eu vou experimentar. Vou experimentar. Vou ficou cheiroso. Nossa, tá um cheiro. Deixa eu ver. Ficou bom? Tá. Mas eu ainda vou com mais um pouquinho de... Uma xícara de azeite. Ah, entendeu. O azeite ficou pouco, foi? Ficou. Você bebeu, meu Deus? Oh, que isso? Eu bebi azeite, né? Então, gente. Pra que eu ia fazer isso? Ah, se o azeite sumir, aqui. Eu coloquei. Ai, é o que você colocou no cantinho. Então tá, mais um. Mais uma xícara de azeite. De azeite. Meia xícara. Uma xícara e meia de azeite. Tá. Vai, amor. Vai lá. Uma xícara e meia de azeite. Beleza. Muito bem. Entendeu? Tá legal. Nossa, isso aqui tá bom demais. Faço em casa, vocês vão adorar. Agora, o vidro não precisa estar seco. Mas você vai ter que arrumar um negócio pra você colocar aí dentro. Uma concha, né? É, o ideal é uma concha, é. Fazendo para comer na ceia de Natal isso aqui. Ou então, quando chegar gente em sua casa, pode dar de petisco. Se gostar de tomar cerveja, pode tomar cerveja comendo isso aqui, tá bom? Se quiser, se não quiser comer com a casca, aí você tira a casca. Mas a casca é gostosa, ó. É vitamina. Já passou um gostinho já, né? Uhum. É. Muito rápido. E quanto mais tempo ficar no vidro, mais gostosa fica. É, quanto mais tempo ficar dentro, na conserva, melhor ela vai ficar. Uhum. Entendeu? Legal. Você quer experimentar? Você quer que eu fume você comendo? Deixa eu comer mais uma. Ficou bom de sal? Muito bom. Legal. Depois vai estar melhor ainda, viu? É. Pra semana que vem, então, fica uma delícia. Uhum. Ó, gente, depois dessa batata cozida, com todos os temperos que eu coloquei, vinagre, sal, azeite, pimenta do reino, agora eu tô experimentando. Que já comi uma, eu ia experimentar uma, mas eu comi três já. Tá bom? É sinal que tá bom, né? É, tá uma delícia, Valdomiro. Faça em sua casa, Valdomiro, você vai adorar. Ah, eu não preciso ir em casa, não. Eu já tô em casa. Obrigada, Valdomiro. Olá, pessoal. Olá, gente. Depois, que nota? Essa cadê a nota? Você não me deu, Valdomiro? Que nota o quê? Da batata. Da conserva. Vou ter que dar outro 11 pra você? Não. Quanto mais nota você me der, melhor. Aí eu fico mais feliz. Então agora, gente, a gente vai estar mandando os abraços pra vocês. Porque a gente não esquece. Nem eu, nem o Valdomiro, a gente não esquece de vocês. Então a gente vai estar mandando muitos abraços. Agora pro Edilson de... Não, vou começar aqui, ó. Ah. Não, já fala Edilson aqui, porque eu já falei. Já aqui. Ah, é? É Edilson de Mauá. É Mauá? Edilson de Mauá. É, olha, Edilson, um abraço pra você, Edilson. É. Vanessa e Daiane e Ariel, do Rio de Janeiro. Um abraço! Fátima de Parnaíba, no Piauí. Um abraço, Fátima! César. Piauí. César de Niterói, Rio de Janeiro. Um abraço, César. E tem aqui, ó, Luzia Baiana,
que mora em São Paulo e seu filho, neto, e Eric, mora em São Paulo. Um abraço para vocês todos de São Paulo. É. E agora, e a Maria de São Paulo. Maria, muito obrigada, Maria, de você se preocupar comigo ontem na hora daquela chuva. Eu agradeço a você, mas Deus é maravilhoso. Aqui na minha casa não aconteceu nada. Graças a Deus, Maria. Deus vai segurar essa casa aqui até eu estar morando aqui. Com fé em Deus, não vai acontecer nada comigo. Teve o que aconteceu lá na rua, que estourou, caiu dos postos, estragou um monte de coisa, mas foi só lá na rua, viu, Maria? Muito obrigada, que Deus abençoe a vocês todos que se preocupam com a gente, tá bom, Maria? Um abraço, Maria de São Paulo. Obrigadão, que Deus te abençoe. Isabel e Barreto, do Rio das Ostras, no Rio de Janeiro. Um abraço. E Cristina de Feira de Santana. Um abraço, Cristina de Feira de Santana. Bom, Cristina. Obrigado, Cristina. E Dado de Londres. Ô, Dado, um abraço, Dado de Londres. Um abraço. E agora, hoje, então, vai? Por enquanto é só isso. Tem hoje. A Neide e o Marcelo. Um abraço, Neide e Marcelo. Agora só que eu esqueço, sempre eu esqueço de onde que eles são, você sabe? Eu acho que é de Minas, mas um abraço, Neide e Marcelo. Um abraço, Marcelo. Eu adoro conversar com vocês, Marcelo, mas Neide, quando vocês quiserem ligar, pode ligar para mim. E um abraço para tia Lu, um abraço para o esposo dela e o filho dela, tia Lu. Um abraço. E para Selmo e a Vera e a Ana Carolina. Um abraço. E aquela amiga que é minha amiga. A Ana Padovan. Um abraço, Ana. A Ana não liga mais pra gente. Não, é a... Ai, como é que é aquela moça que ligou ontem de noite? Deixa eu lembrar. É porque a Alexandrina... É esquecida que sou. A cada dia que passa, acho que eu tô esquecendo mais. O que é isso? Você tem que tomar Foscosol. Ela pode vir dentro do comercial do Foscosol. Ai, agora. Eu lembrei. Um abraço pra Chala e o esposo dela e o filho dela. Um abraço, Chala. Lá na Bahia. É, na Bahia. Um abraço. Ô, Chala, um abraço. Ah, até o Ademir lembrou agora. É, ela tem um conjunto musical que ela toca na banda dela. É, a Carol tava falando pra mim. É, a Carol tava falando. Falou, Chala, mais um abraço pra você. E que Deus abençoe cada vez que você for sair pra cantar, viu, Chala? Um abraço. E pra... Essa semana a dona Nadia, a Lívia, ligou pra mim. Mandou mensagem pra mim, coitada, que ela tava preocupada também com a gente por causa da chuva. Um abraço, dona Nadir e Lívia. E a sua irmãzinha Lívia. Um abraço. O Léo ligou pra mim. Um abraço, Léo e o Danilo e a mãezinha dele. Um abraço. Aí agora, amanhã tem mais. A gente vai estar filmando amanhã. E aí amanhã a gente manda os abraços para os outros, né? Tem envolvimento. Com certeza. É. Amanhã eu mando mais abraço para vocês. Agora posso mandar abraço? Pode. Betânia, Reinaldo, meus dois filhos maravilhosos. É. Eu tanto amo no coração. Um abraço, meu filho. Papai te ama, meus dois filhos lindos. Ah, é. Um abraço para Ivana e pro Betino. E para todas as outras minhas filhas. Não pode ser só minhas netas. Um abraço. Tchau, gente. Tchau, gente. Amanhã a gente volta, viu? Que Deus abençoe a vocês. Eu continuo na minha oração pedindo a Deus por vocês. Um abraço pra Odília. Odília, um abraço. E pra... Aí eu esqueci o nome. Amanhã você lembra. E se amanhã eu esquecer? Aí não lembra mais nada. Mas até amanhã você lembra. A minha mente tá a cara. Agora você não vai lembrar, mas até amanhã você lembra. Tchau, gente. Tchau, gente.
É pra... Ah, eu lembrei, Mogli, só porque você. Ah, precisa sair de perto de você. Você que tava me atrapalhando. Eu saio de perto que eu vou levantar. Brincadeira. Ah, o raciocínio, se eu chegar no lugar, tem que sair de perto de você. É. Oh, meu Deus. Não, é que é assim. Deu pra parar de se raciocinar. Não, é que é assim, ó. Quando eu esqueço, aí dá um tempo. Daqui a pouco, aí eu lembro. Ah, é. Mas... é que a bola de pingue-pongue vai pra lá, vai pra cá. Vai pra lá. A minha cabeça. Aí quando ela para a bola de pingue-pongue, ela raciocina. Ah, entendi. Não, é pra Helena. Um abraço, Helena. É da Itália ou é? Da Inglaterra. Da Inglaterra. Né? É, um abraço, Helena. Tchau, gente. Amanhã, ó, eu vou lembrando assim. Daí eu vou mandando os abraços pra quem eu lembrar. Mas pra quem eu não mandei, já se sinta abraçado pra todos vocês. Tchau, gente.